muito nem nada. Vamos alimentar para ver se realmente deu resultado aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Recuperado, ó. Recuperado transformadora. Então, mais uma placa de micro-ondas aí consertada. Sem gastar praticamente nada, pessoal. Um pinguinho de solda, né? Um pinguinho de solda aí, um pouquinho de paciência. Um pouquinho de paciência, você rebobina ele aí, ó. E recupera a placa aí, ó. Tá aí, pessoal. Recuperado o transformadorzinho de micro-ondas aí.